O Ka sumiu. Tão poucos egípcios vêm ao templo. Onde estão o meu Seni e Senu? Tão triste ver o Serapeu tão quieto. Oi, desmijo nos afroximis. Idiota! É lovely nugi, nostis. O que pensa que está fazendo? Ei, saiam da frente! Quere, idiotis. Oran vudi. Você não devia estar aqui. Saiam do caminho! Qual é o seu problema? Se é lá o rio, mestre! O garoto! Eu vou te matar! Quem? Você não vai escapar!
Pape, obiati hier, nimeli me pisin din taleporia min. Vão atacar sem perguntar aqui. Atenção, não se distraiam. Ei, o quê? Eu cuido da retaguarda. Nada. Pare ele, gente! Aí está você! Protejam bem o Kirie. Ei, que? Ei, vou estripar você. Chamarei as tropas. Vou pegar ele.